Olá, amigos! Tudo bem com vocês? Eu espero que esteja todo mundo bem de saúde e bem animado, que hoje a Lilian trouxe uma proposta de experiência bem legal pra gente fazer. E vai ser super simples, a gente só vai precisar utilizar o nosso corpo e alguns materiais que tenho certeza que vocês têm aí em casa. Sabe por que a gente vai precisar disso? Porque a gente vai produzir som, tanto com o nosso corpinho, quanto com os materiais que a gente encontrou aí pela casa. Vamos fazer junto comigo? Depois de tudo isso, a gente vai misturar todos esses sons e vai dançar uma música bem legal, combinado? Então vamos lá. Junto com a Lilian, ó. Primeiro som que a gente vai produzir é com as nossas mãozinhas. Vamos ver o som que elas produzem? Bate com a mão então. Isso, muito bem. Agora com o, ó, tô descalço para vocês verem como o pé também produz som. Vamos bater o pé para ver o som que produz? Viu que faz barulho? E agora a gente vai produzir som com os instrumentos, ó. Com um copinho de plástico, com um batedor de ovo, olha que diferente. O tecido, será que o tecido também produz som? Que divertido! Olho para um lado, olho para o outro, giro a cabeça e não torço o pescoço. Giro a cabeça e não torço o pescoço. Bate com a mão. Dança aí na sua casa. O campo. Olha o barulho. Isso! Bate com a mão. Bate com o pé. E a mão. Olha o tecido. Produz som bem forte. Bate com a mão. Bate com o pé. Essa música que a Lilian trouxe aqui é da Bia Bedran. Ela se chama Aeróbica Tropical. Mas você pode dançar aí na sua casa com qualquer música, utilizando os sons do corpo e dos objetos. Espero que vocês tenham gostado. Beijinho!